A falta de água é uma preocupação mundial. Nas propriedades onde brotam as minas, os produtores rurais são orientados a preservar essas fontes. Eles utilizam a água para irrigação das lavouras e para o próprio consumo. A cooperativa integrada mantém desde 2006 o projeto Nossa Água, atendendo produtores como Richardson, que tem uma fazenda em Arapongas a 40 quilômetros de Londrina. Na área de 370 hectares, cultivada agora com soja, são sete nascentes, seis delas já preservadas. Outras seis nascentes em uma área vizinha também vão passar pelo mesmo processo de preservação. Esse processo é bastante simples. Depois de localizar a mina, é só limpar a área, canalizar a água, deixando um suspiro para a limpeza e outro em caso de cheia de rios. Em seguida, é só proteger a base com cimento. Por dentro desse compartimento, pedras ajudam a segurar as impurezas da água que chega até a propriedade. O que sai da mina se junta a esta outra nascente e é canalizada até esta caixa d'água, com capacidade para 10 mil litros. A sobra é mandada de volta para o córrego, que deságua no Ribeirão dos Apertados responsável pela captação de água na cidade. Outras duas caixas d'água com capacidade para mais 20 mil litros garantem o armazenamento. Análises periódicas da água ajudam a manter a qualidade do produto. Além disso, em volta da mina, num raio de 50 metros, o produtor é obrigado a manter a mata ciliar, que ajuda na preservação. É obrigatório por lei que você tenha a preservação da mina, é, numa mar ao redor da mina você tem que ter a mata nativa mesmo Então é por isso que a gente procura até estar tá preservando E orientando os produtores a estar tá plantando variedade nativa né? Não estar não, não tá cultivando nessas áreas né? é, E preservando para que a mina não venha a desaparecer né? O intuito dessa preservação ao redor da mina é justamente esse Se você não tivesse a preservação da mina O lençol freático, por ele ser superficial é, Ele pode afundar e sumir essa mina Então você não tem essa disponibilidade de água e, e daí fica sem água na, na propriedade. Em toda a fazenda, são 11 mil litros de água jorrando assim por hora. Água limpa e de boa qualidade, mesmo em período de seca. O Richardson sabe bem o quanto ajuda a natureza, preservando as fontes e garantindo fartura de água na propriedade. Antes do projeto ser realizado, é, era uma. Não era, não era, um, ficava exposto, ficava natureza, né? Mas não organizado, com respiro, com uma parte para você fazer uma limpeza quando precisa. Então assim é um trabalho totalmente diferenciado. Eu acho importante, né? Você ver um trabalho desse, a gente está preservando a água do planeta, né? A qualidade da água, a fazenda é muito rica, são sete, no total de sete minas, né? Já foram preservados seis. E ainda resta em todas as propriedades, faltam seis minas ainda a serem preservadas. E nós é, decidimos realizar esse projeto né, pela qualidade, do, junto com a Integrada, e pra, pela preservação da água, para ajudar o planeta, pela satisfação de ver a água, essa, esse bem tão precioso hoje preservado. Até agora, a nossa água já garantiu a preservação de mais de 100 nascentes em toda a área de abrangência da Cooperativa Integrada. É o resultado de uma parceria com a Secretaria do Meio Ambiente e atende à legislação com a preservação de recursos naturais, incluindo mata ciliar e rios. O produtor, na verdade, é o grande guardião da natureza e dos recursos naturais. Né? E eles sabem realmente da importância de ter uma preservação consciente da natureza, né? que a produção é, está intimamente ligada a essa preservação. Então. É, Para a cooperativa, acho que é mais importante você ter essa preservação dos recursos naturais, né, tão importante quanto a produção de alimentos.